confecção dessa peça, eu vou utilizar esse tricoline aqui 100% algodão. Ele tem um pouco de elastano. Vou deixar lá no blog daysecosta.com.br, que vai estar aí abaixo na descrição, outros tecidos que você pode utilizar para fazer também esse modelo, tá? Aqui eu tenho a minha ourela do tecido, tá? A parte que vem de fábrica, aquela marcação. Então eu sei que paralelo à ourela eu tenho o meu comprimento e aqui eu tenho a minha largura, tá? Então aqui, ó, a largura do tecido, dobrei assim. E aí eu vou posicionar os meus moldes de acordo com as indicações que eu fiz na modelagem. Então eu sei aqui que a parte das costas eu vou cortar uma vez na dobra do tecido. Lembrando que os moldes eles não estão com folgas de costura, então eu vou adicionar aqui na hora do corte. Se você ainda não deixou o like desse vídeo, não esquece, tá, gente? É muito importante a sua interação aqui no canal, o seu comentário, para o nosso canal crescer e o YouTube recomendar esse vídeo para outras pessoas também. Então, eu vou riscar por fora, acrescentando folga de costura. Nas laterais eu costumo deixar um pouquinho mais do que 1 cm. E na barra eu sempre deixo de 1,5 a 2. Aqui à frente a gente tem o transpasse, então não tem dobra de tecido. Vou cortar esse transpasse aqui. Então eu vou marcar aqui só, que eu vou encaixar aqui na frente, vou cortar um pouquinho maior e vou colocar uma margem de 5 centímetros aqui na largura desse transpasse. Aqui eu tô utilizando 1 metro de tecido, tá? Pra fazer esse modelo aqui, tamanho 40, mas tá bem a conta mesmo. Aqui eu vou usar uma entretela termocolante de papel, tá? Ela tem uma parte que ela é brilhosinha, então é a parte que tem uma resina. Então eu vou cortar uma camada dessa entretela. Cortei uma camada para a gola e vou cortar 2 camadas aqui pro transpasse. Só que aqui tem um detalhe importante. Eu vou cortar aqui na largura, porém, só vai entrar metade disso aqui na peça. Então veja bem. Então eu vou cortar bem aqui na metade, porque aí vai nos 2 lados. Vou colar no avesso da peça a parte que tem o brilhozinho, tá? Da entretela. Eu vou começar aqui a etapa da costura, gente, fechando a pence da peça da frente, tá? Então, só dobrar direito com direito, casar os piques e costurar até o pontinho aqui que a gente marcou na modelagem. Agora, já vou aproveitar que eu tô aqui com a peça da frente, vou trabalhar aqui no abotoamento. Então, aqui a minha tirinha, ela já tá com a entretela na metade dela. Eu vou colocar o direito da minha tira, tá? Na parte que não tem a entretela, na parte que tá molinha do tecido, aqui embaixo, no avesso do centro-frente. Então é assim que eu vou posicionar a minha tira para poder costurar esse abotoamento. Faço aqui uma costura com o pé de sapatilha de margem de costura. Agora eu vou puxar minha tira para cima. E aí a parte que tá entretelada vai ser a parte que vai ficar bem aqui no centro. Então eu vou vincar aqui, ó, 0,5 cm, com a unha mesmo, você pode passar o ferro. Mas como tá com a entretela, fica fácil de fazer isso aqui. E esse vinco aqui, eu vou casar bem aqui, olha, na margem de montagem. E aí eu vou ficar com esse encaixe aqui, como se fosse uma tirinha de viés, sabe? No centro-frente. Aqui eu ganho até alguns centímetros a mais na largura da minha peça, porque eu tô acrescentando o tecido aqui. Então eu vou escondendo essa costura aqui de baixo, não deixo ela aparecer. Eu venho dobrando a bordinha, botando em cima da margem de costura que tá abaixo, escondendo. Se você não colocar a entretela aqui no abotoamento, eu sugiro que você alfinete tudo antes de começar a costurar, porque a tendência é que você vá puxando isso daqui e aí chegar aqui no final tá tudo torcido, cheio de ondinhas, aí não vai ficar legal. A entretela ela te dá uma segurança maior. Agora sim eu posso cortar esse excesso aqui, reto. E aí eu tenho uma limpeza bem bonita aqui de abotoamento, tá vendo? Se você quiser, você pode pespontar essa pontinha aqui do centro, mas aí eu vou deixar assim, não preciso não. Vou repetir esse processo na outra banda da frente, da mesma forma. Agora, a gente vai unir aqui pelos ombros. Eu vou fazer essa costura na reta e também no overlock, pra já dar acabamento aqui. Então a gente coloca aqui, ó, direito com direito e vamos fechar os ombros. Pronto, fechei aqui o ombro. Agora eu vou trabalhar com a manga. Eu tenho aqui o pique, onde é a manga da frente. Essa manga aqui, ela tá bem aberta. Então eu vou precisar ou fazer preguinhas ou franzir. Vou precisar ajustar essa manga aqui, que tá bem grande. Tô mudando aqui o calcador pro calcador de franzido. Você pode ajustar essa peça também com preguinhas, tá? Também vou franzir na parte de baixo, que meu punho tá bem grande. Tá, vou casar aqui. Aqui tá a minha cava, então eu coloco o direito com o direito da minha peça. Vou casar bem aqui o centro da cabeça da manga que eu marquei com a costura do ombro. Aqui eu já vou fixar um alfinete. E aí eu venho costurando ao redor da cava, e aí eu vou costurar abaixo da linha do franzido, né, pra linha não aparecer do lado direito. Olha que bonito que fica. Franzido bem harmonioso, né? Vou fazer a mesma coisa aqui na outra manga. Tá aqui então a minha manguinha presa, já com acabamento aqui de costura no overlock. Agora eu vou juntar direito com direito, né? Vou virar aqui minha peça, porque a gente vai fechar a lateral. Vou fechar aqui desde a manga até a lateral dos dois lados. Já vou aproveitar e vou virar aqui, ó, duas vezes. Você pode fazer uma bainha mais fininha, mais grossinha, fica a seu critério, dependendo da margem que você deixou pra bainha, tá? Eu vou fazer mais fininha. Vou preparar a gola, colocando direito com direito e fechando a parte do contorno arredondado e a parte superior. Eu vou fazer assim, ó, na parte que tá entretelada, eu vou dobrar 1 cm aqui pro avesso e já vou fazer um pesponto bem aqui na pontinha. Isso vai me ajudar na montagem lá na peça. Agora sim eu coloco direito com direito. Vai ficar uma parte desigual aqui, mas vocês vão ver que vai dar certo. Ok, vou dar uns piques aqui nessa parte arredondada pra gente revirar bem direitinho. Pronto, minha gola ela tá pronta pra ser aplicada na peça. Eu tenho aqui bem o centro da parte que não tá entretelada. Eu vou casar com o centro das costas aqui, ó. Vou fazer um pique bem no centro costas, só juntar ombro com ombro e fazer um pique aqui. E aí eu coloco direito com direito. E já seguro aqui com o alfinete. Agora é só vir aqui, ó, da borda Agora é só deixar cair por cima e fazer o pesponto. Então aqui a virada já tá feita. É só pespontar aqui para finalizar. Pronto. Aqui vai ser a virada da gola. Aqui eu vou explicar pra vocês como que eu fiz a costura da pala que não gravou, tá? Então aqui tem a palhinha da manga, ó, pra fazer o acabamento. Então eu cortei uma tira de 5 cm de largura, medindo a abertura da boca da manga, que ficou. E aí eu costurei direito com direito essa bordinha menor, fiz assim. Abri essa costura, assim, e dobrei avesso com avesso da tira. Aí ficou com 2 camadas assim. Segurei a minha palhinha dessa forma aqui e vesti a minha manga pelo direito, coloquei ela por cima da manga. Só casei aqui a costura de baixo da manga com a costura da palhinha e costurei em todo o redor assim, ó, para poder dar o acabamento nessa borda franzida da minha manga. Então eu costurei aqui, ó, reta e overlock.